Salve, combatentes! Tô aqui mais uma vez pra passar duas sequências pra vocês treinarem no saco de pancada. Bora lá? Vai bater o jab em cima, direto embaixo. Cruzou, direto. Jab em cima, direto embaixo. Cruza, direto. Agora acelera. Agora vamos finalizar com um chute lateral. Já vou fazer o step com o pé virado e cotovelo. Jab em cima, direto embaixo. Cruza, direto, step. Cotovelo. Agora acelera. Bora treinar? Mulherada, vem comigo. Não deixe de treinar. Você é guerreira, você pode. Valeu! Salve, combatentes, beleza? Vou passar pra vocês hoje duas sequências no saco de pancada pra fazer sozinho, tá? Tanto pra homem quanto pra mulher. Quero ver a mulherada representando, hein? Hulk, cruza, cotovelo. Hulk, cruza, cotovelo. Mais um. Agora outra sequência. Vou aumentar a ajoelhada. Cotovelo. Mão da frente, step, joelho. De novo. Cotovelo, step, joelho. Bora lá? Bora treinar? Sozinho, acompanhado. Nunca deixe de treinar. Valeu, combatentes!